Batismo da irmã Miriam, à noite. Um abraço de palmas para Jesus. Miriam Lucas, evangelista da Silva, em conformidade à tua fé e à tua, aliás, à tua confissão pública de fé, eu venho como ministro do Evangelho te batizar em nome de nosso Senhor Jesus Cristo para a remissão dos teus pecados. A água não apaga pecado, o que apaga pecado é o sangue. Amém. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém! Glória! Glória. Vamos orar pela irmã Miriam? Amém.